Oi gente, tudo bom com vocês? Eu sou a Hannah Mello, estou fazendo mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje eu vou ensinar a fazer a melhor receita de fluffy slime. É isso mesmo, galera. Slime é aquela geleinha meio parecendo uma moeba, uma massinha mais moderna, sabe, galera? Então, hoje eu vou ensinar vocês a fazerem a melhor receita de fluffy slime. É isso mesmo, galera. É uma slime mais macia, que faz muito clique, estica bastante, né, galera? E são com ingredientes fáceis de encontrar, que eu tenho certeza que você tem na sua casa. E se não tiver, é bem baratinho de comprar. Então, galera, se você já gosta desse tipo de vídeo de slime, clica o dedo no like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo, compartilhe com seus amigos e escreva aqui embaixo nos comentários se você já fez fluffy slime ou se você vai aprender nesse vídeo. Então, galera, chega de enrolação, chega de blá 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 e bora aprender como fazer uma fluffy slime? Bora lá, galera! Então, galera, vamos aos ingredientes. Primeiro você vai ter que usar um recipiente, pode ser de vidro, de plástico, algum recipiente que dá para você colocar seus ingredientes. Você vai usar cola branca, aquela cola que você usa para colar papel na escola, colar essas coisas assim. Cola branca. Você pode usar, se você quiser, corante ou tintas. É opcional, se você quiser ou não usar. Eu vou usar azul turquesa. Mas se você não quiser usar, não precisa. Também tem o glitter, mas eu não vou usar o glitter. Se você quiser usar, você também pode. Vamos precisar de uma colher de sopa e também uma colher de café para poder fazer as medidas todas certas. Você precisará de shampoo e condicionador. Você também usará hidratante corporal. Você também usará espuma de barbear e sabonete líquido. E para o ativador, você pode usar água boricada com bicarbonato de sódio ou bórax com água. Você também usará para guardar a sua slime um recipiente com tampa, onde feche bem para a sua slime ficar bem segura e não ter risco de ficar dura por causa do ar. Então, vamos começar a fazer esse slime. Primeiramente, pegaremos o nosso recipiente e entornaremos um pouco de cola branca. E o tanto de cola branca que você usar vai ser o tamanho da sua slime. Vou usar esse tanto, já está bom. Agora adicionaremos a nossa cor, é opcional. Vou colocar algumas gotinhas de corante azul turquesa. Essa cor é muito bonita, por isso que eu escolhi ela. E agora vamos misturar com a nossa colher. Galerinha, azul turquesa pra mim, é uma das melhores cores para fazer slime. A slime fica com uma cor muito bonita. E se você gosta de azul, azul e verde misturados, eu recomendo muito essa cor. Ela é mais ou menos um azul misturado com verde e fica muito bonita. Misture muito bem, até toda a cor se misturar e ficar de uma só cor. Então, a minha ficou dessa cor aqui. Agora, vamos adicionar o condicionador. Galerinha, você pode adicionar o condicionador e os outros ingredientes com qualquer colher que você tiver. Mas eu adicionei com essa porque essa aqui já está um pouco suja. Mas nós vamos precisar da colher de sopa para medir o bicarbonato junto com a água boricada. Mas se você quiser, você pode usar 2 colheres dessa para poder fazer a sua slime. Mas a medida do bicarbonato junto com a água boricada é 1 colherzinha de café.
aqui o condicionador. Agora adicionaremos o hidratante corporal. A medida do hidratante, do condicionador, do shampoo, do sabonete líquido e da espuma de barbear é uma quantidade que você quiser. Acho que não tem muita medida. Agora, o shampoo. Sabonete líquido. E por último, a espuma de barbear. E agora misture tudo muito bem, até estiver tudo muito bem misturado. Olha, galerinha, tem que ficar tudo muito bem misturado. Olha como a minha tá ficando. Tudo bem misturadinho para ficar de uma cor só. Agora é a hora de ativar. Você precisará da água boricada e do bicarbonato de sódio. Bom, galera, eu vou limpar a minha colher porque ela está suja que eu usei para entornar os outros ingredientes. E galerinha, eu já limpei, mas se vocês quiserem usar um copo para poder fazer a misturinha também pode. Mas eu recomendo colocar ela no copo, misturar com bicarbonato de sódio ou água com bórax e depois voltar para o potinho, esse potinho de água boricada que eu estou usando, ele tem uma espécie de gotejador que mede as gotas direitinho, olha. Aí o bórax, eu acho que não tem isso, não tenho certeza. Porque o bórax ele vem um pozinho, aí você tem que misturar com a água. Mas se você quiser fazer em copo também, você pode. Mas então, galera, vamos abrir nossa água boricada, porque se eu ficar gotejando assim vai demorar muito. Então, eu vou abrir aqui. Se você quiser, você pode pedir ajuda para um adulto para poder abrir isso. Porque eu tentei um pouco ali com a faca e não deu. E faca é perigoso, criança não pode mexer com faca. Então eu vou abrir e já volto. Pronto, agora vamos entornar nossa água boricada no copo. Toda a água. E agora pegaremos o nosso bicarbonato de sódio. Vamos abrir aqui e pegar uma colherzinha de café. Galerinha, é mais ou menos isso aqui de bicarbonato de sódio. Acho que um pouco mais. É isso aqui mais ou menos, galera. Uma colherzinha de café.
Agora misture muito bem até ele começar a fazer um barulhinho de bolhas. Esse barulho aqui, ó, não sei se vai dar para vocês escutarem, mas vai ser um barulhinho. Deu espuma por causa que tinha um pouco de shampoo aqui ainda, de espuma de barbear. E agora nós vamos pegar a nossa slime e ir adicionando, ou melhor, vamos colocar essa mistura aqui dentro para podermos usar o gotejador, que vai nos ajudar bastante. Agora pegue o gotejador, coloque. É opcional, se você quiser eu não colocar, mas eu vou colocar para ficar um pouco mais fácil. Agora vai adicionando algumas gotinhas. Primeiro eu adicionei mais ou menos umas 5 gotinhas, vou misturar muito bem para dar a textura de slime. Vai misturando. Primeiro coloque gotinhas e tem que ser de pouquinho em pouquinho, porque se você adicionar muito, a sua slime não vai dar certo. Então vai misturando. Adicione mais algumas gotas, de pouquinho em pouquinho. Até começar a engrossar. Ela já tá um pouquinho grossa. Galera, ela já começa a dar ponto de slime. E vai adicionando ativador. Vá de pouco em pouco. Eu acho que a marca da cola que eu estou usando não está dando certo para fazer esse slime. Então eu vou começar a adicionar bastante ativador. Mas não tem erro, é só você misturar até começar a pegar um ponto grosso. E quando você vê que já não dá mais para mexer com a colher, você começa a mexer com as mãos. Aí você mistura até começar a dar ponto. A minha já tá dando um ponto de slime. Eu estou colocando bastante ativador, porque eu não sei se é por causa da marca da cola. Mas ela já tá dando um ponto de fluff slime. Olha aqui, galera. Ficando muito boa. E vai adicionando mais ativador e misturando até ela dar ponto. Galera, não vai ter jeito. Uma hora você vai ter que colocar ela na mesa ou na bancada e começar a mexer com a mão. Mas se você quiser colocar ela, mexer com ela na mão mesmo assim no pote, pode também. Olha, galera, essa receita de fluff slime é uma das melhores receitas. A slime fica muito boa. Fica clique, faz bolha, estica muito. Fica uma slime muito gostosa. Olha isso, galera. Fica muito boa a slime. É uma slime fluff. Olha! Então, galera, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado, porque essa slime ficou muito boa. E esse é o segredo, não tem erro. Você adiciona o ativador de pouco em pouco e vai misturando até a sua slime ficar muito boa, que nem essa. É isso mesmo, galera. Olha aqui. Então é isso, um beijão.
Até os próximos vídeos. Deixa o like e se inscreva no canal. Beijão, tchau, até os próximos vídeos.